Estivemos na sede da Claro, em Porto Alegre, ocasião em que o diretor regional sul da operadora, Marcelo Repetto, nos concedeu entrevista exclusiva, falando do crescimento das operações na região sul e a melhoria no atendimento aos clientes. Pode rodar a matéria, Tiago. Estamos na sede da Claro. Claronet, aqui em Porto Alegre, no alto do morro. Como é que chama esse morro aqui, Repetto? Ah, Morro Santa Teresa, aqui na Gilberto Last. Gilberto Last. Tem uma essa vista maravilhosa aqui de Porto Alegre. É uma vista fantástica. E para os colorados dá para ver aqui bem o estádio Beira-Rio. É, mas se olhar retinho também já vê a arena lá. Já vê a arena também. Vamos bater um papo com o Marcelo Repetto, que é o diretor regional. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná. Quero agradecer o carinho dos colegas aqui, pedir para o Tiago mostrar o Marciano e a Andréia do marketing, que são muito queridos, são muito gentis sempre comigo. O Marciano, quando dá algum probleminha, algum cliente reclamando, eu me socorro do Marciano. 24/7, né? É verdade. Ah, é verdade. Está sempre... Sempre à disposição. Teve um presidente da Unimed que ficou sem internet, liguei para ele, deu meia hora, a esposa dele, acabaram de sair daqui de casa, tudo restabelecido. Parece uma coisa mágica. Realmente, nós temos um atendimento, na Claro, para o cliente, é muito bom, né? E tu sabe, Apel, que é uma coisa importante. A gente teve um evento climático agora, no início do ano, que foi sem precedentes. Né? Sem precedentes, concordo. Inclusive, a gente teve com o governo do Estado, também teve com a turma da Equatorial, se une, né? Toda a parte de infraestrutura, isso, porque um ajuda o outro. É. Nessa hora não existe competição. Não existe, tem existe, que ser. Existe, é pró-sociedade, pró-cliente. Claro. E não teve precedente. Então, a primeira operadora a colocar, a restabelecer todo o seu serviço foi a nossa. Eu me lembro que teve muita reportagem, né? Eu acho que a mídia fazendo o papel dela. Claro. Levando a voz do cliente, as necessidades, e nosso meu par aqui, que é muito teu amigo, diretor da área técnica, Marcelo Willian, 24/7, as equipes trabalhando na madrugada, fazendo com tudo para estar protegido. Impressionante, impressionante. Não, fazendo tudo para estar protegido, porque foi poste pegando fogo, e foi árvore caindo, e foi buraco abrindo nas ruas. E as equipes, porque somos todos seres humanos, né? Somos prestadores de serviço, mas somos colaboradores que também têm famílias, que devidamente protegidos, mas fizeram o impossível. Nós atendemos todos os clientes, abrimos os canais de comunicação, abrimos nossas lojas e fizemos o máximo. Olha, eu presenciei poucas vezes uma força-tarefa tão robusta. A Claro, muita gente sabe, né? É uma empresa formada pelo grupo Embratel, Net, Claro, então tu tem uma infraestrutura gigante, satelital, cabo marítimo, fibra, e essa estrutura é suportada por um time muito grande. Pois é. De muitos anos de experiência, né? Da nascente da Telecom, então são pessoas que conhecem muito, têm uma paixão pelo trabalho, e a gente tem uma missão muito grande de estar ao lado do cliente. Problema vai acontecer. Tu tem que estar do lado do cliente. Vocês puseram lá no Vale do Rio Pardo uma viatura com uma antena, sim, que possibilitou as pessoas se conectarem, mesmo sem energia, né? Porque muita gente queria notícia dos seus familiares, porque as cidades foram destruídas por completo. Não, teve... E vocês conseguiram um marco histórico. Vocês fizeram as pessoas se conectarem. Mãe, eu estou bem. Pai, eu estou vivo. E foi boa essa tua lembrança, porque foi muito, a gente teve lá, né? O William se mudou para lá, foi. E a gente fez uma mobilização. Nós abrimos, nós fomos a primeira rede móvel a voltar, e nós abrimos para as outras operadoras, foi, usarem as nossas redes. Foi, eu soube. Né? Os clientes das outras duas operadoras para usarem, porque ali não existia a bandeira, né? Claro. Ali, e as pessoas tentando falar, eu estou bem ou eu preciso de ajuda. Claro. Outra coisa que a gente fez, a gente pegou, analisou o uso, né, dos clientes pré-pago e deu esse crédito para eles, né? Porque muitas pessoas perderam muitas coisas. Foi isso. Então, vocês deram crédito. Foi uma iniciativa bastante bacana. Foi. A gente avaliou, olha, qual é o comportamento de uso das pessoas daquela localidade? Olha, nessa média, dá isso de crédito. Que isso, ah, a fatura está vencendo, posterga para frente, tira esse valor. E conseguimos com alguns parceiros também, de os fabricantes, carregador celular, que muita gente perdeu. Perdeu. E um carregador celular não é uma coisa, né? Não é uma coisa barata. Não.
E se tinha que ter disponibilidade de dinheiro naquela hora, era para remédio, era para comida, não para isso. Então a gente conseguiu, com os Que parceiros, foi coisa. muito bacana, e assim, muito próximo do governo. A gente, nessa hora, a gente tem que ser muito, muito sério e muito prestativo. A gente tem muito reconhecimento, né? A gente tem um reconhecimento da sociedade gaúcha muito grande. Hoje, a gente vê que nós somos uma marca querida, a gente está muito próximo, a gente é líder aqui, né? Nós somos líderes no Rio Grande do Sul, nós somos muito líderes em Porto Alegre, assumimos a liderança do 5G. Hoje, para tu teres, falando um pouquinho de tecnologia agora, Claro. trazendo para o agora, 85% das antenas de Porto Alegre já estão com a tecnologia 5G. É uma das capitais com maior cobertura 5G do país, é Porto Alegre. É um mercado estratégico, a nossa marca nasceu aqui, né? A Nasceu gente aqui. nunca pode esquecer disso. Nasceu A aqui. marca que é o Sol, um pôr do sol mais lindos que tem no Brasil. Então, e a gente está muito próximo, né? A gente está no South Summit, né? A gente está no Embarcadeiro, a gente está no Festival de Cinema, a gente está no Roubadinhas lá na praia, que revitalizou toda aquela Praça Central de Atlântida. Então, a gente é parceiro não só Verdade. por uma questão de marca, a gente está junto com a evolução do Estado, com a Verdade. evolução social, ao que foi feito nessa orla. A gente é parceiro dos dois estádios, né, do Grêmio e do Inter, levando infraestrutura. Então, é mais do que ser uma empresa prestando serviço. A gente é daqui, a gente ama a nossa comunidade, a gente sabe que o nosso cliente, a sociedade gaúcha, é muito exigente. Se tem um lugar onde as coisas têm que ter promessa e entrega, é aqui. E a gente sabe que não existe indústria infalível. Concordo. Mas a gente também sabe que, se der o problema, a gente tem que fazer o impossível para a gente estar do lado e resolver. Uma coisa bastante importante que a gente tem conseguido, assim, é trazer investimento para cá. A gente estava conversando agora há pouco, a quantidade de dinheiro que se investe em telecom é muito grande, né? As cidades estão crescendo, o Pois interior é. está crescendo, e o uso do celular, ele mais que cresceu 10 vezes É com impressionante, o né? streaming, né? É. O vídeo, o 4K no celular. O celular agora, o que chegou do Samsung agora, o último com inteligência artificial, ele basicamente opera todo sozinho e está demandando muito das redes. E isso é uma coisa interessante do nosso grupo. O nosso grupo não é uma empresa alavancada, não é uma empresa endividada, é uma empresa que é saudável É e saudável. põe dinheiro no Brasil. Para tu teres uma ideia, agora teve o fórum em Barcelona, né? O fórum mundial que sempre tem de tecnologia. Nosso presidente, conhece bem, Conheço. o Félix, e estava lá o Paulo César, Félix. que é gaúcho, o Paulo César Teixeira, que é gaúcho, o Márcio Carvalho, que é o CMO de marketing, é gaúcho. Estavam todos em Barcelona e nós recebemos o prêmio da rede 5G mais rápida da América Latina. Que coisa, né? Porque, às vezes, o nosso consumidor não sabe, nós estamos em 25 países. A marca Claro, que nasceu aqui, ela está em 25 países. E eu posso te dizer uma coisa, assim, a rede mais rápida da América Latina é a rede mais rápida do Brasil, e não poderia ser diferente, ela é a rede mais rápida de Porto Alegre. 5G mais rápido. E dá muito orgulho, né? Porque é investimento. E uma coisa que é importante, o reconhecimento. Ah, olha que bacana. Agora tem 20, nem 20 dias, saiu o ranking das marcas mais valiosas do país. Das 10 marcas mais valiosas do país, a Claro é a quarta marca. É a quarta? A quarta marca. E da Telecom é a primeira, né? O nosso concorrente ficou mais lá para trás. Então, um orgulho, né? Porque reconhecimento do cliente, né? Quando teve a pesquisa da Anatel em relação Qualidade do à serviço. qualidade de serviço, ganhamos o prêmio de melhor qualidade da Foi. empresa, prêmio de acessibilidade, empresa com maiores práticas de acessibilidade. A Claro ganhou, a gente inclusive foi receber ali um troféu muito carinhoso ali no dia da entrega da premiação. Então, é tudo muito sério, assim, é tudo. A gente sabe que é um serviço crítico, é um serviço crítico que, quando dá um problema, o impacto é grande, mas, ao mesmo tempo, a gente vê que está cada vez mais robusto, está cada vez mais estável, mas é um segmento de investimento pujante, né? Não para.
continua crescendo. Não pode parar, né? E agora tem uma coisa bastante interessante, que é a velocidade com que a gente está indo para o interior, não só com a tecnologia do celular, mas também com fibra. Aqui no Rio Grande do Sul, nos últimos 3 anos, nós investimos muito. Nós estávamos em 26 cidades aqui, batemos mais de 100 cidades, levando fibra. E quando eu levo a fibra, toda a infraestrutura do celular ganha também mais robustez. Porque tudo que a gente transmite, toda a informação capturada pelas antenas, elas são processadas por uma estrutura, né, que a gente chama de backbone, que está por baixo da terra. Então, quando eu levo a fibra, eu também levo mais poder de transmissão. E é por isso que a nossa rede é considerada mais rápida. Então, Apple, é um desafio, porque a competição ela é enorme. Porque antigamente a gente competia com as móveis, né? Isso. Hoje os nossos competidores são os small players, que são bons players, que são empresas de fibra que são localizadas ou num bairro ou num município menor, que prestam um bom serviço, são muito locais. Os nossos concorrentes são os streamings, são os Netflix, o Amazon, o Disney Plus, que hoje a gente já trouxe para dentro do portfólio. Olha só, eles eram... Olha como evolui. Nós tínhamos o SMS, surgiu o WhatsApp. Levou o tráfego todo para lá. O que a gente fez? Trouxe o WhatsApp para dentro das nossas ofertas. Então, o WhatsApp é livre. Hoje, os streamings viraram para a nossa TV, somos líderes em TV. Hoje, a TV ela é modular, tu não precisa comprar uma grade fechada. Tu vai montando. Eu tenho esse streaming, eu tenho esse outro streaming e... talvez eu não tenha que ter a TV. O que a gente fez? Renovou o produto. Isso foi muito legal, que é a nossa Claro TV Box. É. E ela é uma caixinha com streaming. E agora, quando tu assina, já vem Netflix e Globoplay incluso. Ah, mas eu já tenho... Globoplay também? Eu já tenho Globoplay, eu pago o Globoplay, eu pago o Netflix. Não tem problema. Pega a caixinha da Claro, já vem aqui dentro, inclusa para ti. E Alexa inclusa. Ah, então... O Alex, aquele que eu escuto música, que eu falo, na caixinha da Claro. Então, a gente fez um teste esses dias. Eu chego em casa, Alexa, ligar Claro Box. Liga a TV, sintonizar Globo. Sintonizar no canal Bar. Aumentar o volume. Alexa, em qual canal está passando Homem-Aranha? Ele te lista todos os streams... Então, ela já é uma TV inteligente. E o que é mais bacana? Mobilidade. Tu pega a tua caixinha, tá indo pra praia, tu desliga da tomada, leva a caixinha, tua TV, bota lá na tomada na casa da praia, bota o cabo HDMI, puxa pelo Wi-Fi, tá lá. Toda a tua programação pronta. Meu Deus, eu vou ter que colocar isso lá em casa. Ah, e sabe o que é bacana? Eu vou ter que colocar isso lá em casa. Tem um ponto, mas tu compra, tu assina esse ponto, que vem com Netflix, que vem com Globoplay, que vem mais de 120 canais em 4K, mas tu ganha mais 2 pontos virtuais para tu ter no teu celular, para tu ter no teu tablet. Então, isso é inovação, né? E qual é um ponto importante? Coisa impressionante isso. Sabe um ponto importantíssimo? Tenho certeza que muita gente não sabe disso, hein? Sabe qual é o ponto importante? A gente tem que explicar para o cliente. Ensina a tecnologia, ela está tão rápida. Concordo. Que muitas vezes, esses dias eu estava na loja de Iguatemi, que aliás é uma das lojas mais bonitas do país, é o Iguatemi Porto Alegre. É lindona mesmo. Ela é. A primeira loja que teve num conceito novo foi o Morumbi. Quando saiu a repaginação, a loja do futuro, a primeira do Brasil foi Porto Alegre. Eu estava lá na inauguração. E aí eu estava comentando com a APA, porque a gente briga pelos investimentos aqui para o Sul, né? Porque a gente sabe que às vezes se concentra muito Rio e São Paulo e a gente tem que trazer para cá. Concordo. Porque a gente tem uma força muito grande. E eu estava no shopping, chegou um senhor e falou, putz, eu não consegui conectar minha TV. Olha, então a gente sentou, a gente tem um espaço chamado Geek Café. O Geek é um consultor tecnológico que está lá para te ensinar tudo. Toma um café, conversa, troca agenda, entra no sistema, te ensina a operar, faz videochamada, se for o caso, com quem está na tua casa. E se tu tiver que fazer uma videochamada em Libras, tu faz. Meu Deus do céu. Esses dias chegou lá na loja uma pessoa que estava querendo fazer uma consulta médica. E a gente fez, através do nossa central de atendimento, a ligação para a central médica em Libras, ajudando ele. Então, é mais do que telefonia. É prestar serviço, é viver a vida do cliente. Entregar valor.
é muitas vezes tu vê entregar o valor. pai dar o primeiro iPhone para a filha, Isto. né? E aí conectar com a internet da Claro, os nossos vendedores, eles a gente brinca muito, tu tem que sorrir com os olhos, né? Tu tem que Verdade. todo dia estar lá. O cliente às vezes chega feliz, às vezes ele chega irritado, às vezes ele chega com dúvidas, e tu tem que estar preparado e tem que estar assim com o coração aberto para atender. Eu sempre comento para todo mundo, tecnologia se compra, preço se copia, mas atendimento e relacionamento é muito especial, é muito particular. Concordo, E a concordo. gente luta muito por isso aqui na Claro. Nível de reclamação das operadoras de telefonia caiu muito da Claro, então nem se fala. É Sim, uma sim. coisa impressionante. Vocês estão conseguindo realmente resolver os problemas. As ouvidorias estão muito positivas, muito. Bom ponto. Tu comentou, eu faço a região sul, né? A gente tem entregue, a gente está um totem, porque geralmente tu tem um atendimento nas grandes praças. Qual é o desafio? É pulverizar, dar essa voz em todos os municípios. Então a Claro. gente tem conseguido levar agora o totem O totem. com o tablet, ele vai até o atendimento, ao Procon tem um atendimento da Claro lá, e ele já faz a ligação na hora, com videochamada, explica a situação dele. A gente está levando o Código de Defesa do Consumidor em braille para todos os PROCONs. A gente tem sido muito bem recebido. O PROCON ele profissionalizou muito, né? Muito. Muito. A gente está há muito tempo no setor. É. A conversa é outra e é uma conversa muito pró. Verdade. O privado, o público e o consumidor. Sempre é de construção. Verdade. No passado se tinha mais embate, né? Mais embate, mais Hoje embate. não. Hoje é assim, como a gente faz? Bota um atendente aqui, virtualiza meu ponto, para que quando o consumidor chegue no ponto, ele tenha a solução, não uma discussão. Ninguém Claro. quer discutir. Então, acho que tudo vem evoluindo muito. Tudo vem evoluindo muito e aqui para o Sul, o Rio Grande do Sul é a estrela da festa, né? A gente tem uma posição estratégica muito grande de marca, de relacionamento com o Verdade. governo local. Eu moro aqui, então a gente transita por tudo. No Paraná, Santa Catarina, nós assumimos, quando a parte da Oi Móvel foi vendida, nós assumimos Foi. a rede da Oi no Paraná, Santa Catarina. Santa Catarina toda ela e do Paraná todo o interior. Foi um presente também, porque nós recebemos antenas em lugares que nós não estávamos. Então, o cliente, claro, passou a ter mais rede. Claro. Só que a gente pegou uma rede um pouco mais sucateada, porque era uma empresa que Sim, estava com problema de sim, sim. recuperação judicial. E o cliente, hoje, claro, mas antigamente era um cliente Oi, recebeu a nossa rede, que era super parruda, e nós modernizamos toda a rede. Aquele Nossa. site que era 2G, a gente passou para 4G, equipamento antigo a gente botou novo, aumentou a transmissão. Então, no Sul, nós ficamos muito robustos de rede. E tem uma coisa bem interessante para o nosso cliente saber. Quando teve o leilão do 5G, tu tem a faixa 3.5, que é a principal faixa que todo mundo disputou. E no Sul, nós levamos o melhor lote da faixa 3.5 no leilão. Então, do ponto de vista de posicionamento da faixa, a gente ficou com o melhor lote. Só que tem um segundo lote, que é o lote complementar, que é o 2.3. Então, não é todo mundo. Na 3.5 é para os três, né? Hoje só, como não tem mais a Oi, só Vivo, Claro e Tim. E o lote 2.3, a Claro arrematou. Então, no Sul, além de a gente ter pego a rede 3.5, uma posição, a melhor posição, nós pegamos a rede complementar, que é a 2.3. Então, olhando para o médio e longo prazo, a nossa infraestrutura do 5G não vai ter igual. Tenho certeza Bom, quando disso. eu soube que foi a Claro que pegou no Sul, eu tive que abrir um vinho, né? Um vinho nosso da Serra. Ainda falei para minha esposa, nossa, é um presente, né? É um E presente. aí, quando tu sente aquela coisa gostosa, assim, de dizer, putz, a minha empresa, porque a gente não está aqui só para trabalhar na É A verdade. gente está aqui para servir, para aprender, para conseguir superar desafio. O time que a gente tem aqui, tu falou aí Claro. do Marciano e da Déia, são pessoas que vão além de ter um trabalho. São Eu maravilhosos. acho que isso que faz a E nossa empresa ser disponíveis, a gente especial. liga, eles atendem sempre. É uma coisa impressionante. Ou se não atende, te retornam. É uma coisa Mas impressionante. sabe que o nosso presidente, ele é uma Ele coisa, é. tu conhece ele, é uma coisa muito bacana. É. É.
ele respira, não é uma coisa protocolar, É. é assim. E ele sempre diz: não conta o que tu faz, deixa que o nosso cliente conta. É. É isso aí. Porque fazer propaganda às vezes não é uma coisa. Acho que tu tem toda uma estratégia de marca, Claro. de produto, mas quando tu trabalha bem, o teu cliente fala de É ti, o teu verdade. cliente recomenda. E tu sempre nosso parceiro, né? Com certeza. Para apoiar e para puxar a orelha também, né? Ah, com Porque certeza. Não, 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 mexeu no cliente, só me pula. Eu conheço é já. isso aí, mas tem dado certo. Marcelo, repito, obrigado pela entrevista, Ah, por eu que agradeço o espaço. nos receber aqui. Parabéns pelo trabalho de vocês. É um trabalho diferente, é um trabalho de qualidade, que o Ah, a gente faz consumidor com está amor. satisfeito. Vocês são pessoas muito corretas, né? Isso é uma coisa importante, né? Nós vivemos num mundo onde os que são corretos conseguem crescer, os que não são corretos têm prazo de validade encurtado. Obrigado, sucesso para vocês. Agradecer mais uma vez a Déia, ao Marcelo, essa dupla queridos aqui que me atendem. E vamos nos despedindo aqui. Direto da Claro, para a Master TV, Alexandre Appel.